Oi, crianças! Tudo bem com vocês? Esta semana nós vamos trabalhar com o tema animais. Não se esqueçam, quando vocês fizerem as atividades, mandem uma foto para as professoras. Agora nós vamos iniciar com uma história. Os bichos da floresta. Um ano passou na floresta e os bichos iam festejar. E as aulas um dia iam retornar. Mas o Rei Leão começou a mandar. Era o último dia do ano na floresta e o sol estava brilhando. E os bichos queriam preparar uma grande festa na floresta para receber as crianças. Mas o Rei Leão começou a mandar. Chamou primeiro o elefante. O Rei Leão, mandão como ninguém, foi logo dando ordem ao elefante, dizendo: você é muito grande, por isso você vai trazer todo tipo de comida que encontrar. O elefante ficou triste, abaixou a cabeça e disse ao Rei Leão: mas a nossa especialidade é buscar água, porque a nossa tromba é muito grande. O Rei Leão não quis nem saber. Rugiu bem alto. E o elefante saiu sem dizer nada. O Leão, então, mandou vir o Senhor Macaco. O Rei Leão também deu ordens para o macaco. O Senhor vai fazer toda a decoração da festa. Quero ver essa floresta bem bonita. Vai pulando de galho em galho e coloca uma bolinha aqui, outra bolinha ali. Mas o macaco não gosta de decorar. Ele gosta de ficar correndo na floresta. Mas o leão nem esperou o macaco terminar de falar e deu um rugido bem forte. E assustou o macaco, e o macaco saiu correndo. O Rei Leão, então, mandou chamar a girafa. E o Rei Leão também deu ordens à girafa. Girafa, você vai pegar toda a água que você encontrar e trazer para a festa. A girafa ficou triste e pensou: nossa, o meu pescoço vai doer demais de tanto abaixar para pegar água. Porque a girafa, o que ela mais gosta de fazer é colher flores no topo das árvores, trocar as flores de lugar, escolher cores, combinar. E quando ela foi reclamar, o Rei Leão deu um rugido e a girafa foi embora, muito assustada. Então o Rei Leão mandou chamar a tartaruga. Então o Rei Leão tinha mandado chamar a tartaruga. Logo o Rei Leão deu ordens para a tartaruga. Disse: tartaruga, você vai distribuir todos os convites da festa para todos os bichos da floresta. E você é muito lenta, muito devagar. Tartaruga, vai logo. A tartaruga olhou para o Rei Leão e pensou: como num tempo tão curto eu vou distribuir tantos convites?
gosto de fazer tudo com calma, bem devagar. A tartaruga foi dizer ao Rei Leão e ele nem quis ouvir. Deu um rugido tão alto que a tartaruga foi embora. Então, o seu tigre viu tudo o que estava acontecendo e foi perto do Rei Leão e falou: Rei Leão, você não acha que você pegou um pouco pesado com os bichos? Cada um tem o seu jeito de fazer as coisas, suas habilidades. E você, Rei Leão, pediu coisas diferentes para eles. Eles ficaram tristes. O Rei Leão deu um rugido e o tigre saiu correndo. O tempo passou, o sol foi embora e a noite chegou. E o Rei Leão foi para a festa. Mas quando ele chegou, ele não viu ninguém. Olhou para um lado, olhou para o outro. Cadê todo mundo? Eu sabia, a tartaruga não entregou nenhum convite. Aí o Rei Leão ouviu uma música. Foi ver de onde vinha a música. E quando chegou, teve uma surpresa. O elefante foi para a festa e o macaco, ao invés de decorar a festa, estava pulando de um lado para o outro. A girafa, ao invés de água, ela havia decorado toda a festa. Encheu as árvores de flores coloridas. A tartaruga nem precisou entregar os convites e tinha cadeira para todos. O Rei Leão ficou no cantinho muito triste. Ele percebeu que ele era muito mandão. Cada bicho tem o seu talento. E os bichos, como são amigos, chamaram o Rei Leão. Rei Leão, vem para a festa. Nós estávamos só esperando você. Eles comeram, beberam até amanhecer o dia e foi uma grande festa para a bicharada.